Essa semana eu tive a visita de um grande amigo meu, o Feiro, do canal Feiro Games TV. Se você gosta de caçadas gamer, ele é o cara. Sempre ele consegue achar coisas muito massas e baratas aqui nas lojas do Japão. Vou deixar o canal dele nos cards para você dar uma olhada depois, fechou? Pois bem, ele veio aqui semana passada e veio me trazer um presente, um pacote com 30 jogos de PlayStation pelo equivalente a 10 dólares. Esse pacote aqui, ó. Esses pacotes geralmente são uma surpresa. Podem vir jogos legais, mas na maioria das vezes são jogos que a gente não conhece muito bem. O Feiro comprou numa loja que é perto aqui de casa, mas ela já fechou. E tinha esses pacotes tanto de PlayStation quanto de PlayStation 2. Mas no geral, jogos de PlayStation 1 e PlayStation 2 estão bem baratos mesmo. Claro que tem aqueles jogos que são mais caros, em razão da demanda, muita gente quer, e aí ele falta no mercado e aumenta o preço quando aparece. Mas se você quiser começar uma coleção, os jogos de PlayStation 1 e PlayStation 2 são a melhor opção no momento. Inclusive, quando eu cheguei há uns 2 anos atrás, os primeiros jogos que eu comprei foi no Bacião, e foram jogos de PlayStation 2, que estavam equivalente a 50 centavos de dólar. Se vocês quiserem, eu até posso mostrar para vocês quais são esses jogos só a título de curiosidade, num vídeo posterior. É só vocês me falarem aí nos comentários se vocês têm interesse em saber quais são esses jogos de 50 centavos. Mas no vídeo de hoje eu vou fazer o seguinte: eu vou abrir esse pacote aqui, mostrar os jogos que tem e ver o estado deles, a capinha, o manual, a caixa, o CD. E ver junto com vocês se valeu a pena pagar 10 dólares nesse pacote. Então vamos lá, vamos ver como que estão esses jogos nesse pacote, porque eu também tô curioso. E agora vamos tirar o primeiro jogo. Como sempre, né, um jogo de corrida de cavalo. Derby Stallion 99. Ele veio até com spin card. Não existe manual, é uma folha só. CD preto aqui, ó, Black Label. Segundo jogo, Wing Over. Também veio com spin card, ó. Esse veio manual também. Manual até grossinho, ó. Uma propaganda aqui do Mental Angels 3 e um jogo de pesca Fish Eyes. Também é Black Label, também está em perfeitas condições. E aqui também é só uma capinha. Você vê, ó, são caixinhas originais da PlayStation. Olha aqui. Próximo jogo, Critical Blow. Ó, todos esses aqui com a caixinha. Nem vou ficar mostrando todos, senão vai ficar amassante isso aqui, ó. Mas todos são as caixinhas originais da PlayStation. Escrito PlayStation aqui na lateral. Olha, também veio com spin card. O manual, mesma coisa, aqui é só uma folhinha, também Black Label, só tão com um pouquinho de pó, mas está zerado, sem riscos e nada. E vocês vão falando aí nos comentários também se conhecem esses jogos e se valeu a pena pagar 10 dólares nesses 30 jogos. The Brain Stream Saga, parece que é um RPG, a contracapa. Esse veio o manual, manual bem grosso também, mas não veio spin card. Novamente aqui, ó, só uma folhinha. Também estão com um pouquinho de pó, mas não tem risco nenhum, parece que nem foi usado. Eu não sei de vocês, mas aí no Brasil eu dificilmente via um jogo original de PlayStation 1. Para mim era uma novidade. 3D Baseball. Esse já é uma caixinha de CD comum. Também veio spin card e a capa também é o manual. O CD também é Black Label e esse não tem nem pó, tá perfeito. Nets Toyota Racing. O spin card tá até do lado de fora, que tá grudado com Durex. Grudaram com Durex aqui e aqui. Manual também. CD Black Label. Esse aqui eu joguei demais. Inclusive com essa capa aqui, ó. Winning Eleven 2000. Spin card. Esse aqui eu vou te falar que esse aqui pra mim já valia os 1.000 ienes. Porque faz parte da minha vida. Eu joguei exatamente essa versão. Exatamente essa capa, só que pirata. Manual, manual grossinho. Como eu falei, aqui todos os manuais do PlayStation aqui são grossinhos. Mídia Black Label também. CD bonitão, hein? Esse aqui eu vou deixar até separado, porque esse aqui é especial para mim. Speed CR3 é um jogo de patinco, olha só aqui. Para vocês verem, né? É jogo de japonês mesmo. Tem que ter corrida de cavalo e patinco, senão não é Japão. Manual também é a capa do jogo. CD com uma arte esquisita aqui, parece que. Ou quase cai. CD com uma arte esquisita aqui, parece que um vetorial. Mídia também Black Label. Mega Boost, manual mais grosso até agora. Não veio spin card. Mídia Black Label também. NBA Power Dunker 5. Spin card, CD Black Label, manual. Martial Beats, só veio o manual, a mídia, o CD. Gundam, só veio o manual. O CD tá aqui.
a mídia. Dancing Great Hits Groove. Manual, CD, também mídia preta. Le Concert. Esse aqui me fiquei curioso em ver depois o que, que se trata. Porque é um jogo de concerto, olha. Aqui tem uma orquestra aqui atrás. Sem noção de como seria esse jogo. Manual, CD, mídia preta. Um jogo de Pocket Station. Eu tenho Pocket Station aqui e ainda preciso fazer um vídeo para mostrar para vocês ele, viu? Vou até deixar separado esse jogo aqui. Ele veio o Spin Card, o CD, One Piece Grand Battle 2. Manual, CD, mídia. Aqui tá escrito Zuto Ishio. Zuto Ishio. Jogo de paquera. Spin Card, cartão resposta, manual, a mídia. Esse aqui parece que nem foi tirado da caixinha, viu? Acho que foi jogado uma vez e olha lá. Happy Diet. CD 0. Artezinha bem mequetrefe. Spin Card. Manual. Allbird Force. Tá escrito aqui, ó, livro guia. Um tá escrito livro guia e o outro tá escrito manual. A mídia tá aqui. Vocês viram, a mídia preta não precisa nem mostrar, é tudo igual. Tá. King of Kings. Parece ser um jogo de boxe. É um jogo de boxe. Olha aqui. Cartão resposta, o CD aqui, a arte, vem com o manual também. Ai, meu chapéu. Super Light 1500, que será isso aqui, hein? Spin Card, manual, a mídia. Vocês aí me falam que jogo que é esse, eu não faço nem a menor ideia, assim, pela capa, nem pela contracapa, não dá para saber o que é isso aqui. Esse aqui, a caixinha tá quebrada. Vendo o manual me deixou mais confuso ainda. É um jogo de xadrez. Tem uma escolha de personagens como se fosse um jogo de beating up. Tem uns pessoal aqui como se fosse um jogo de perguntas e respostas. Parece um jogo de luta aqui. Aqui eles estão numa arquibancada saindo de uns banquinhos. Que jogo indecifrável. Deu até curiosidade ligar o PlayStation e jogar isso aqui. Quero meu dinheiro de volta, a caixinha tá quebrada. Heroine Dreams. Spin Card, manual, livro de desenho com as gurias, CD do jogo e um CD de música. Olha aqui, ó, Psycho Force da Tai. Olha aqui a mídia dele. Esse aqui parece que não é tão ruim, hein? Mega Dreams Destruction. Spin Card, CD, manual. Get It. Esse aqui tem 4 CDs, hein? Manual, CD 1, CD 2, CD 3 e CD 4. Baby Universe. Parece um cocô isso aqui, né? Spin Card, manual do cocô. Cocô. Olha aqui, ó, Deep Freeze. Por que que é interessante esse jogo aqui? É da Sammy. Sammy, que é a atual dona da Sega. Manual, CD. Gundam Big Bang Project. As artes do Gundam, fora do comum, hein? Que bonito. E finalmente, o último jogo desses 30 aqui, que parece que não acabava. Rapid Racer. Ó. Caixinha quebrada. Caixinha quebrada, pô. Manual e o CD. Pronto, matei a curiosidade de vocês em relação a esses pacotões de jogos que são vendidos aqui. Mas, como sempre, o vídeo não acaba por aqui. Eu quero saber de você. Vale a pena pagar 10 dólares nesses jogos? O que você achou deles? Você conhece algum deles? Me fala aí nos comentários quais que são bons para eu jogar. Eu sou o Isui. Obrigado a você que viu o vídeo até aqui. E até mais.